Nimes, ela foi uma das pessoas que me chamou um tempo atrás, né, para entrar na liturgia, mas não era tempo ainda, não havia chegado o momento. Então, agora eu posso dizer obrigado, Dona Terezinha, por ter me convidado. Que chique! Prazer, você está com a gente, eu estou adorando. Agora, Tereza, tira o papelzinho. É. Tem que abrir, abrir. Não, abre pra gente ver. Ah, é? É, sim. Abre logo. Nós somos curiosos. É, minha amiga, Tereza, há pouco tempo com a gente, né? E ela é muito alegre, dança e puxa. Nossa, algo bom vai acontecer, algo bom Deus tem para nós. Só para louvar o Senhor.